Lavitan ômega 3, para que serve e como tomar? O Lavitan ômega 3 é um suplemento alimentar à base de óleo de peixe, que tem na sua composição gorduras boas como o ácido doxocianoico, o DHA, e o ácido eicosapentaenoico, EPA, com potente ação anti-inflamatória e o que por isso é indicado para ajudar a reduzir e controlar os níveis de colesterol ruim e dos triglicerídeos no sangue. O suplemento Lavitan ômega 3 pode ser encontrado em farmácias, drogarias ou lojas de nutrição na fórmula de cápsula gelatinosa. E seu uso deve se fazer parte de uma alimentação equilibrada e da prática de atividades físicas, conforme a orientação do médico ou do nutricionista, que deve indicar as doses e o tempo de tratamento de forma individualizada. É importante ressaltar que o Lavitan ômega 3 não substitui o tratamento com remédios indicado pelo médico, devendo apenas ser usado como suplemento alimentar. Para que serve? O suplemento Lavitan ômega 3 é indicado para suprir as necessidades nutricionais de gorduras boas, importante para o bom funcionamento do organismo, podendo ser usado para reduzir o colesterol ruim e diminuir os níveis de triglicerídeos do sangue. Embora tenha benefícios para a saúde, o Lavitan ômega 3 não substitui o tratamento com remédio indicado pelo médico e deve ser sempre usado com orientação de um médico ou nutricionista. Como usar? O Lavitan ômega 3 deve ser tomado por via oral e a dose normalmente recomendada é de 2 cápsulas 1.000 mg ao dia. No entanto, o médico ou nutricionista pode indicar uma dose diferente dependendo das necessidades nutricionais de cada pessoa, de forma individualizada. O tempo de tratamento com Lavitan ômega 3 deve ser orientado pelo médico ou nutricionista. Possíveis efeitos colaterais. Os efeitos colaterais mais comuns que podem ocorrer durante o uso do Lavitan ômega 3 são perda do apetite, diarreia, prisão de ventre, dor no estômago, arrotos, dor nas costas, boca seca ou alteração no paladar. O Lavitan ômega 3 pode causar reações alérgicas graves que necessitam de atendimento médico imediato, especialmente em pessoas alérgicas a peixe ou crustáceos. Por isso, deve-se interromper o tratamento e procurar o ponto-socorro mais próximo ao apresentar sintomas como dificuldade para respirar, sensação de garganta fechada, inchaço na boca, língua ou rosto, coceira ou urticária. Quem não deve usar? O Lavitan ômega 3 não deve ser usado por pessoa que tem alergia a peixe ou crustáceo ou qualquer outro componente da fórmula. O uso do Lavitan ômega 3 por mulheres grávidas ou em amamentação só deve ser feito se recomendado pelo médico. Além disso, pessoas que apresentam doenças ou alterações, suplementos sem indicação médica. E aí, esse vídeo foi útil para você? Se foi, compartilhe o vídeo. Se você gostou, deixe o seu joinha. E tchau, e até o próximo.